Em Patos de Minas, dois veículos bateram de frente e pegaram fogo na estrada. Três pessoas morreram. A polícia contou que o motorista do ônibus tentou desviar de um carro e perdeu o controle da direção. Aí atingiu a carreta. As duas pessoas do carro foram presas por embriaguez, homicídio culposo e omissão de socorro. Pelo menos 20 passageiros ficaram feridos e foram levados para hospitais. O fogo chegou a atingir a vegetação antes de ser apagado pelos bombeiros.